rádio locutor faz a comunicação, informa o que ocorre daqui até o Japão, toca música e oferece uma boa distração. O que eu não gosto no rádio é a manipulação de grandes gravadoras pagando para na programação toca só o que elas querem sem respeito ao cidadão. Pois a falta de respeito, tamanha repetição daqueles que já têm fama, já ganham promoção e se vê constantemente no rádio e televisão. A maioria das rádios, nas suas programações, tocam 80% determinadas canções de meia dúzia de artistas engordando fanfarrões. De outros grandes cantores não fazem a programação, dão de vez eles mostrarem no rádio e televisão sua arte musical para o nosso querido povão. Acho mesmo que o povão desse país tropical tem o direito de ouvir os cantores em geral, para poder variar o seu gosto musical. O direito de escolha é direito cidadão, porém o sistema escolhe para o nosso povão só o que não politiza e leva à alienação. Salve, salve, muito bom dia, ouvintes da Rádio Cidadã FM 87.5, eu sou Roberto Oliveira. Hoje é sexta-feira, 13 de dezembro de 2013, agora são 10 horas e 33 minutos. Muito bom dia, Zona Oeste, muito bom dia, São Paulo, e nós estamos entrando no ar com o nosso primeiro Vai da Pé na Rua. É isso aí, o primeiro Vai da Pé na Rua, essa é a nossa estreia, e a poesia em cordel que você acabou de escutar no início do programa fala um pouco sobre a gente, sobre o que a gente quer fazer, sobre o que a gente quer para estar junto aqui da Cidadã FM e principalmente de vocês. Então, muito bom dia. Estamos chegando com o primeiro Cidadã FM Vai da Pé na Rua. Muito bom dia, Paulo Motorinho. Bom dia, Roberto Oliveira. Bom dia a todos os companheiros. É uma honra estrear o Vai da Pé na Rua aqui na Rádio Cidadã FM, Rádio Comunitária do Butantã. Vamos dando um salve aí para toda a região, todos os ouvintes que estão nos ouvindo nessa estreia aí, ligados nas emoções, nos debates, na música, na cultura aqui que a gente está preparando no Vai da Pé na Rua, essa estreia. Eu apresento aqui meu amigo Guilherme. Opa, opa, vocês vão ouvir muito meu nome Guilherme, mas vão ouvir mais eles me chamarem de Ozzy sem querer, hein? Hoje estamos aqui com nossos convidados do Influência Positiva, o grupo de rap de Cotia. Eu gostaria de apresentar Bigode e Neto. E aí, rapaziada, fala um pouco de vocês, como é que vocês estão? Salve, salve, rapaziada aí Vai da Pé, Cidadã FM. Uma honra mesmo estar participando do programa. Tamo junto, hoje vamos falar do rap nacional aí, do nosso trabalho. Agradecemos pelo convite aí. Bom dia a todos. Também agradecendo pelo convite aí, Dinaldo, Influência Positiva. Muito obrigado à Rádio Cidadã FM aí e ao pessoal do programa pelo convite. Muito obrigado, Neto. Muito obrigado, Bigode. Agora são 10 horas e 34 minutos. E para participar do nosso programa aqui, a gente já vai prometendo que no próximo bloco teremos o quadro Vai Dar Papo com o Neto e o Bigode da Influência Positiva. E para participar, você pode ligar para 3731-6448. Repita, 3731-6448. O site é cidadãfm.com.br. Você também pode mandar e-mail para ouvinte@cidadãfm.com.br. Então é isso, estamos chegando com o primeiro Vai da Pé na Rua, né? Aqui com os queridos Guilherme Almeida, o Ozzy, como mesmo ele falou, e o Paulo Motorim. E antes mesmo de começar com o programa, a gente gostaria de agradecer a Cidadã FM, aos ouvintes, e falar que a nossa intenção é dialogar com a população, trazer informação e abrir espaço para quem tem voz, mas não tem microfone na sociedade. Então, sem mais demoras, vamos agora a uma pequena apresentação do cardápio do dia, hoje nesse 13 de dezembro de 2013, sexta-feira 13, e vamos ter hoje aqui, além então da entrevista com Influência Positiva no quadro Vai Dar Papo, você também vai conferir no programa. A gente vai conferir uma reportagem especial feita pela reportagem da equipe Vai Dar Pé na Ocupação Esperança, ocupação que moram hoje cerca de 4 mil pessoas, 2 mil famílias alojadas em Osasco, num terreno ocupado. Elas estão lutando por moradia digna e a repórter Carolina Piai trouxe algumas informações que a gente vai ouvir no próximo bloco. E no quadro Quebrando o Tabu, participe da discussão sobre rádios comunitárias e democratização da comunicação. É nesse contexto que a gente está fazendo resistência dentro da comunicação, tanto da Vai da Pé na revista, no impresso, no site, no rádio, agora estreando com vocês no rádio. E é isso que a gente vai discutir, democratização da comunicação. Além disso, tem muita música e muita informação aqui no Vai na Pé na Rua. Mais uma vez, para participar do programa, 3731-6448, e mande sua mensagem para cidadãfm.com.br ou para ouvinte@cidadãfm.com.br. Mas antes de chamar a primeira música e voltar com o primeiro bloco do programa
com a entrevista com Influência Positiva. Nós vamos para mais informações com Paulo Motorim, direto do site vaidapé.com.br. Paulo, o que é que está no ar essa semana? Salve, salve, Roberto. O site revistavaidapé.com.br pode ser acessado aí pelos nossos ouvintes. Muita informação de qualidade, muita discussão boa, muito debate. E essa semana eu trago aqui como destaque para o nosso Vai da Pé na Rua, a estreia do nosso programa na rádio, duas pautas que se relacionam, que saíram essa semana no vaidapé.com.br. A primeira delas é uma entrevista com André Azevedo, dirigente da Dragões da Real, torcida organizada. Eu acho que é um assunto que a gente pode começar a conversar aqui com os nossos convidados, que rende um bom debate, né? Porque no último domingo em Joinville, no jogo entre Atlético Paranaense e Vasco, o Brasil inteiro assistiu cenas de violência, cenas fortes de agressão e briga entre as duas torcidas, e a reportagem da revista Vai da Pé traz um outro lado. Em vez de da criminalização imediata desses cidadãos, desses torcedores organizados, a gente procurou os próprios torcedores para falar um pouco sobre a situação, sobre a violência nos estádios, e a visão foi bem diferente do que traz a grande mídia, né? Roberto, Guilherme, Neto, Bigode, os convidados aí podem falar um pouco também sobre essa questão das torcidas organizadas e como elas se relacionam também com a cultura marginalizada, com o rap, porque acho que essa criminalização da mídia acontece também em outros setores, né? O que a gente vê é que o imediato é a criminalização, né? Mas como o entrevistado da matéria falou, ele que também é interlocutor com o Ministério do Esporte com as torcidas organizadas, ele traz um recorte interessante, que as pessoas que participam das torcidas organizadas já são, em sua grande maioria, pessoas marginalizadas, pessoas que não têm muito acesso a bens culturais e têm como, no jogo, seu principal meio de cultura também. Além disso, é interessante destacar como já era um jogo de cartas marcadas, né? Você sabe que duas torcidas rivais, Isso já tem um clima esquentando. Não foi vendido o ingresso para mulheres e crianças. Foi feita uma separação das torcidas ali com uma cordinha, com uma proteção irrisória, com apenas segurança privada dentro do estádio. E é um jogo de cartas marcadas. Você sabe que vai acontecer violência, mas cadê a discussão, né, acerca disso? Você sabe que o clima esquenta, mas é fácil criminalizar quem está ali na violência, mas e o ambiente, né? Além disso, é interessante observar que todo tipo de crime, né, que ocorre na sociedade, nem sempre a gente defende imediatamente a criminalização. Tanto que, apesar de você terem muitos políticos, empresários, né, sindicalistas que são, às vezes, incriminados, você não defende o fim do direito desses cidadãos se organizarem. Então, apesar da corrupção, a gente não defende o fim dos partidos, né? Apesar de existirem empresas corruptas, a gente não defende o fim das empresas. Mas quando é um torcedor organizado, né, que tem uma atitude criminosa, a gente defende logo o fim do direito a se organizar em torcida organizada. Então, eu acredito que nessa questão de torcida organizada, né, que vocês podem conferir mais no www.vaidapé.com.br, nós temos que ver que a criminalização do direito de organizar não pode ser a saída. O direito de organização e de associação é um direito constitucional e que, portanto, não pode uma briga de torcidas em estádio impedir a organização, principalmente dos jovens da periferia hoje, nas torcidas organizadas. Até porque a gente sabe que é justamente nas periferias onde esses jovens se concentram, onde as torcidas organizadas, não só em São Paulo, mas em todo o Brasil, elas crescem mais. Então, o que aconteceu na semana passada e o que já vem acontecendo no Brasil nos últimos anos não pode ser argumento único para a criminalização, né, dos torcedores organizados. Mas, além disso, Paulo Motorinho, o que é que a gente tem também no vaidapé.com.br? Então, seguindo aí, apesar do Campeonato Brasileiro ter acabado, aqui no Vai da Pé na Rua a gente resgata assuntos do futebol, dessa vez também indo aí para o lado social, discutindo um pouco questões importantes do nosso país. Na reportagem sobre a morte no Itaquerão, a revista vaidapé.com.br, ela lembra dos níveis de mortalidade na construção civil. Por quê? Porque dois cidadãos morreram na construção do Itaquerão, estádio do Corinthians, sendo construído para a abertura da Copa do Mundo, mas pouco se discutiu sobre a recorrência desses casos, e não apenas na construção civil como um todo, mas especificamente da empresa que está construindo a Arena Corinthians, né, Guilherme? O Odebrecht tem um retrospecto já tenebroso nisso, né? A gente lembra a construção da linha amarela
aquele buraco na Faria Lima, trabalhadores morrendo, também em construção de mineradoras no Nordeste. A gente tem mais dados no revistavaidapé.com.br. E é também interessante salientar que... Vamos agora, Roberto, chama o intervalo. Bem, além disso, né, de toda essa questão da vaidapé.com.br, vamos conferir no próximo bloco o Vai Da Papo com influência positiva e a participação do ouvinte. Lembrando que você pode ligar para 3731-6448. Agora são 10 horas e 42 minutos. Vai Da Pé na Rua, o primeiro programa. Nós estamos estreando aqui no 87,5, cobrindo para Butantã e demais regiões da Zona Oeste. Então é isso. E lembrando que pode também ouvir pela internet cidadãofm.com.br, revistavaidapé.com.br e no nosso Facebook, Revista Vai Da Pé. Vocês também podem ouvir o programa ao vivo e também conferir essas reportagens que a gente vem discutindo nesse bloco, né, Roberto? É isso, então vamos chamar agora o intervalo e no próximo bloco você confere influência positiva aqui na 87,5 Rádio Cidadã FM. Vai Da Pé na Rua, esse é o primeiro programa. Submundo, tecnologia e gráfica digital. Carinho no atendimento e excelência em serviços. Acesse www.submundo.com.br ou ligue 3733-6293. Machado Locuções. Você tem uma filha que vai completar 15 anos? Você vai casar? Quer um mestre de cerimônias para esta festa tão especial? Atenção escolas! Mestre de cerimônias para sua formatura? Cerimoniais para eventos corporativos. Reserve sua data hoje mesmo. Vídeos de retrospectivas com fotos 94168-5687. diego@machadolocutor.com.br. USP, assuntos acadêmicos e muito rap para a comunidade do Butantã, com Sandrão RZO e DJ Lick Shot, de segunda a sexta, das 16 às 18 horas, só aqui na Cidadã FM. Caricatura do Samba. Carica apresenta o melhor do samba, de segunda a sexta-feira, das 14 às 16 horas, só aqui na sua Cidadã FM. Salve, salve! São 10 horas e 44 minutos. Estamos de volta para o segundo bloco de Vai Da Pé na Rua. Essa é a nossa estreia. E conforme prometido, vamos direto ao quadro Vai Da Papo, com a entrevista aqui com a presença do Neto e do Bigode do grupo Influência Positiva. Mas antes, não se esqueça de ligar para participar do Vai Da Pé na Rua. O número é 3731-6448. Ligue para participar, ligue para fazer uma pergunta ao Influência Positiva, o grupo de rap. Então, sem mais demora, sem mais rodeios, conte-nos tudo, não nos esconda nada. A Influência Positiva é com você, Guilherme Almeida. E aí, salve, salve, galera. Vocês salve, que estão prestes a lançar o CD Metamorfose, aglutinando músicas aí desde o começo da carreira, 2006 até agora. Então, primeira coisa que eu queria perguntar é do começo do grupo, de 2006, das primeiras músicas até agora, o que que tem de novo, o que que vem mudar, o que que tá mudando? Então, desde a formação, né, o Influência começou em 2006, como vocês falaram. Passamos por várias formações, o grupo chegou a ter 7, 8 integrantes, né? E de lá pra cá veio reduzindo o número de integrantes, cada um foi fazendo a sua caminhada independente, até ficar eu e o Bigode no grupo. Fala um grupo, mas na verdade é uma dupla, né? Aqui no rap a gente tem o costume de falar grupo, né? Uhum. E de lá pra cá mudou muita coisa, né? O nome Metamorfose vem justamente nesse sentido, né? De mostrar pra pessoa, tipo, a gente colocou as músicas em ordem cronológica, né? De 2006 até 2013, porque você automaticamente, você ouvindo faixa por faixa, você vai ver que houve uma mudança no conteúdo, desde a produção das instrumentais, das músicas, até o conteúdo, né, as letras também, que a gente vai evoluindo, né, como todo ser humano evolui, tem esse progresso intelectual também, inclusive, e a gente vem mudando. Então começou a Influência com aquela característica
mais rua, mais maloqueiragem e tal. Não que a gente tenha perdido isso, jamais. A essência é essa mesmo. Só que conforme você vai aprendendo novas coisas, vai progredindo na vida, vai adquirindo novas experiências, essas experiências automaticamente entram na hora de você compor uma música. Então, se você ouvir hoje as músicas de 2013 que a gente gravou, vai ter um conteúdo diferenciado do que tinha em 2006, por exemplo, né? Então, minha pergunta agora vai pro Bigode. Eu queria guardar essa surpresa aí pro fim, mas acho que o ouvinte vai curtir bastante a música de vocês sobre as Mães de Maio, né? E é um movimento social aí bem importante de combate à mortalidade nas periferias, de combate à postura aí violenta da polícia militar que pratica aqui em São Paulo um verdadeiro genocídio nos jovens negros e das periferias que estão morrendo demais. Queria que você, ô Bigode, você falasse um pouco pra gente dessa militância, desse lado de discutir realmente problemas da sociedade, do influência positiva, que eu acho que é natural do rap, né? De sempre colocar essas questões em pauta. Bem, como você disse aí, isso já é do rap mesmo, né? Protesto, tá, música de protesto, pra cidadão poder abrir um pouco a mente também e ver, não ficar só na frente da televisão, né? Contando assim também, porque hoje em dia a gente liga a televisão ou no rádio até, só vê tragédias e tal, só mortes, tragédia, tiro. Aí também fala das Mães de Maio também, que é um grupo de mães que perderam seus filhos também, assim, assassinados e tal. Aí até quem pode falar melhor essa pergunta também é o Neto, porque ele que conversou mais com a Mãe de Maio, ele que compôs a letra mesmo. Então deixa pra ele responder isso melhor. Não, essa música das Mães de Maio, ela foi interessante porque, na verdade, eu trabalho no Jornal Brasil de Fato, eu fui fazer uma reportagem sobre os extermínios que estavam ocorrendo, as chacinas, aliás, estavam ocorrendo em junho do ano passado, né? Que pipocou de novo essa onda de chacina nas periferias, e eu acabei, já conhecia as Mães de Maio por nomes, mas nunca tive um contato próximo. Aí conversando várias entrevistas com a Débora, né, que é a coordenadora do movimento, uma das coordenadoras do movimento, eu gravei alguns áudios dela e, tipo, teve muita coisa que não deu pra usar nas matérias, né? Falei, pô, mas eu preciso usar, tem muita fala dela que é forte, né? Aí eu acabei aproveitando essas falas pra fazer essa música, que na verdade é uma homenagem às Mães de Maio, que fala realmente dessas chacinas, tanto é que a introdução da música vem falando, né? Na narrativa vem falando na introdução as quebradas que ocorreram, as chacinas, como que foi e tal, com a fala da Débora. E aí surgiu essa música, Guerra Declarada, que realmente discute, né? A proposta não é só criticar a polícia, né? Que a gente sabe que a polícia tá amando do Estado, né? Então a proposta é criticar que Estado que a gente tem, né? Esse Estado que dá carta branca pra PM ir assassinar, né? Porque a PM tem naquela lógica militar que precisa ter um inimigo, né? Então, quem é o inimigo da polícia militar, né? Então, hoje, a gente não vive mais na época da ditadura, né? Quando foi criada a polícia militar. Acabou a ditadura e ficou a polícia. A gente herdou a polícia militar. Então, quer dizer, hoje o inimigo quem é? É o jovem, é o negro, é o pobre, que realmente é assassinado. E a grande mídia faz uma cobertura bem ofensiva nessa parte, tentando justificar sempre essas mortes, né? Falando, tava em ponto de droga, né? Ele tinha passagem na polícia, né? Então, é isso a gente tenta discutir, falar que não é assim, né? Eu tô na hora errada, no lugar errado, mas eu tô no portão da minha casa. Quer dizer que eu tô no lugar errado, na hora errada, no portão da minha casa? Então, a música, além de ser uma homenagem, ela tem essa proposta de discutir que tipo de Estado que a gente tem aqui em São Paulo. Muito bom, muito bom. Eu queria fazer agora duas perguntas, uma pro Bigode e outra pro Neto. Primeiro, vocês falaram que desde 2006 vocês têm avançado e têm mudado um pouco, né? Tanto na forma quanto no conteúdo da produção de vocês. Então eu gostaria de saber do Neto, né, o que é que você poderia exemplificar, né? Que mudanças, por exemplo, quais foram essas mudanças que você poderia dizer? E pro Bigode eu queria que você pudesse contar um pouco mais da trajetória do próprio Influência Positiva, de onde vocês vêm, como vocês surgiram, pro ouvinte ficar ligado aqui na 87.5. Bom, experiência pessoal, né? Que eu comecei a cantar rap no rap gospel, né? Comecei a cantar na igreja Renascer, fiquei durante 3 anos. Então os viés da música era sempre mais naquele sentido, mais falando de fé, né? Falando mais de crença, falando mais na questão mais espiritual. Aí depois eu me afastei da igreja, vi que eu não compactuava com algumas coisas que ocorriam na igreja, então eu vi que eu não precisava estar na igreja pra cantar rap, fui cantar rap fora da igreja. Isso que eu tinha 13, 14 anos de idade, né?
E aí comecei a abrir mais a minha mente, né? Então comecei a ver que os problemas eram muito maiores do que a gente imaginava, né? Então a gente começou a colocar as experiências do cotidiano, né, nas nossas músicas. E com o tempo, o que acontece? A gente escreve o que a gente vive, né? Então, conforme você vai vivendo mais intensamente, você vai vendo outras realidades que às vezes é diferente da sua, você vai na hora de compor, isso vem à tona e você acaba escrevendo aquilo que você está vivenciando. E acho que é a questão do próprio amadurecimento, né? Que a gente amadurece, né? A gente consegue, assim, a gente tem uma meta, né? Então essa meta é atingida conforme o seu amadurecimento. Então essa mudança nos conteúdos da música veio justamente dessa nossa trajetória, né? Então cada momento que a gente vivenciava era uma letra que a gente compunha. Então, sei lá, eu vou compor o que eu tô sentindo no momento, né? O que eu tô vendo, o que eu tô vivenciando. Então, que nem hoje, por exemplo, eu comecei a trabalhar num jornal faz 2 anos. Então, no jornal você conhece outras, você acaba conhecendo outras realidades. Só pra citar um exemplo, né? Outras realidades. Então, essas outras realidades acabam vindo também numa composição, tipo das Mães de Maio. Talvez eu não escreveria uma letra pras Mães de Maio, falando de chacina, se eu não tivesse conhecido a realidade dessas mães. Então é muito disso, é muito do seu dia a dia e da bagagem que você vai adquirindo na vida, né? A música nasce muito disso. Então houve essa transformação, essa metamorfose nas músicas a partir disso aí. Foi a pergunta mesmo, por favor? A pergunta é da trajetória de vocês, de onde vocês vêm, né? Mas se apresentar mais enquanto grupo mesmo pro ouvinte. Então, a gente veio de Cotia, quando eu comecei a fazer rap assim, com 2005, que eu comecei a me informar mais na questão do rap, comecei na escola, com os amigos. Aí tinha o primeiro grupo, juntou o grupo, aí ficou naquela só do bairro ali e tal. Aí tava num evento uma vez, aí conheci o Neto. Ele tava no grupo já, Empresa Produtiva, era de outro grupo. Aí a gente fizemos algumas músicas junto, né, parcerias assim. Aí o grupo que eu tava terminou, separamos. Aí entrei no Influência Positiva. Aí de lá pra cá, de 2007 pra cá, estamos nessa caminhada aí. E vocês desse tempo todo, foi sempre uma preparação pra apresentar agora o Metamorfose. Vocês estão prestes aí a lançar amanhã, tô ligado que vai rolar o lançamento. Dá um salve pra galera aí, fala como é que vai ser, onde vai ser. Então, amanhã a gente vai estar lançando esse CD, né? Que a gente falou, desde 2006 a gente vem trabalhando em estúdio, só que a gente nunca lançou um trampo na rua, né? E a gente sabe que hoje em dia o CD é um cartão de visita, né? Então, mas é necessário você ter esse cartão de visita, né? Que nossas músicas estão disponíveis na internet. Você vai entrar no YouTube lá, você digita Influência Positiva, você vai achar alguns sons nossos lá. Tem o som de Cloud / Influência Positiva também. No próprio Facebook também, Influência Positiva, você acha muito som nosso lá. Só que esse CD é mais simbólico pra gente, justamente por ele estar trazendo toda a nossa trajetória, né? De 2006 até hoje. E ele vai ser lançado amanhã no centro de Cotia, na Tabacaria Leprechaun, que fica na Galeria São Vicente. Para quem não conhece, é na Avenida Matias de Camargo. É uma decidona que atravessa o centro de Cotia, não tem erro. Chegou no centro de Cotia, você pergunta onde é a Avenida Matias de Camargo, que todo mundo sabe onde é. É uma avenida que dá no Jardim Leonor. E ela fica, a galeria fica de frente pro supermercado Serrano. Né? Então vai começar meio-dia, vai até às 7 da noite. Vão ter vários grupos, inclusive a Lauren, que cantava com a Dina D, vai estar colando também. Vai vir um rapper da Palestina, que é o Mohamed Antar, né? Antar, não sei se eu estou pronunciando. Mohamed Antar, exatamente. Que a gente estava lá no Ecla, lá, inclusive, a gente participou junto com ele, vai estar colando amanhã também. E vai ser um momento muito especial pra gente, né? Que além, não é só um evento ou uma festa, né? É um momento simbólico pra gente, que a gente vai estar reunindo toda aquela rapaziada que sempre acompanhou a gente na correria desde 2006, até antes de 2006. Eu falo 2006 e influência, mas eu tô desde 2002, 2003 na caminhada. Então a gente vai reunir toda essa rapaziada junto amanhã lá, um espaço simples. Porém vai ser muito simbólico, muito gratificante pra gente esse momento. Então quem puder estar colando amanhã lá, reforçando o convite aqui, Galeria Leprechaun, Tabacaria Leprechaun, na Galeria São Vicente, na Avenida Matias de Camargo, centro de Cotia, em frente ao supermercado Serrano, do meio-dia às 7 da noite. É isso aí, então todo mundo amanhã, a Galeria Leprechaun, acompanhar aí o lançamento do CD Metamorfose do Influência Positiva. Pra terminar aqui o nosso bloco Vai Dar Papo, eu vou colocar uma pergunta pro Bigode e pro Neto. Essa discussão do rap ostentação que muita gente está fazendo, o rap que sempre foi contestador, teve um caráter ali antissistema, totalmente avesso à lógica do mundo hoje, né? E então eu queria que vocês dissessem um pouco
O que vocês acham desse novo estilo consumista, de valorizar alguns padrões que já estão estabelecidos aí na sociedade? Acho que vem o rap ostentação, ele vem nessa lógica da sociedade, né? Que a sociedade é uma sociedade que ostenta, é uma sociedade consumista. Então o rap, ele vem, esse novo rap, né, que tá surgindo aí, ele vem nessa lógica justamente para não sair do mercado, né? Acho que tudo é relacionado ao mercado, né? Então, assim, cara, é meio polêmico falar disso, porque a gente vem numa geração mais antiga, né, do rap mais politizado, o rap mais de raiz, né? RZO, né? Vendo a época já da expressão ativa, Império ZO e tal. Então a gente tem uma relação mais forte com esse rap de raiz, mais contundente na crítica mesmo. Porém, meu, eu vejo assim, que o rap, ele meio que ele perdeu um pouco o espaço de uns anos pra cá, né? Por vários motivos. E esses grupos estão aparecendo agora, isso é na minha opinião pessoal, né? Tipo, eu não critico porque tá levando o nome do rap. Por mais que seja ostentação, ou que seja de um outro viés, tá levando o nome. E se não fosse esses grupos, talvez hoje a gente não teria, nem ouviria o nome do rap por aí, né? A gente ia deixar outros estilos dominarem aí o cenário e a gente não ia ter. Porém, eu não tenho uma afinidade com esses tipos de música por ser de uma outra geração. Mas, por outro lado, também eu não fico também metendo pau aí, não, porque eu acho que é importante estar levando o nome do rap. Então, muito obrigado, Bigode Neto. Eu gostaria de convidar vocês para ficar no último bloco aqui do nosso Quebrando o Tabu, Democratização da Comunicação. O Neto falou que é do Brasil de Fato, né, do Jornal do MST. E também convidar o Bigode, Influência Positiva. Certo. Mas agora, nós vamos... Antes, né, do último bloco, do próximo bloco, onde vocês vão conferir uma reportagem na Ocupação Esperança em Osasco, na luta pela moradia, vocês vão escutar Guerra Declarada. Fique aqui na 87.5, Influência Positiva, Guerra Declarada. Voltamos já! ZYU 850, Rádio Cidadã FM, transmitindo em frequência modulada em 87,5 MHz e na internet em www.cidadanfm.com.br. Viva melhor, viva melhor, viva melhor. Corra para a saúde, com Atos Lima, às terças-feiras, depois da Voz do Brasil. Saia de casa preparado. Jornal Cidadã. De segunda a sexta, das 7 às 9 horas, com Diego Machado e Everton Lopes, aqui na Cidadã FM. Cidadã FM. Cidadã sacode FM. Tudo! Em apenas 5 meses, o comando da Polícia Militar do Estado de São Paulo matou 45 pessoas. Em apenas 4 dias, 25 pessoas também foram assassinadas em cidades da Grande São Paulo. Os crimes ocorreram em Ferraz de Vasconcelos, Poá, Itaquaquecetuba e Mogi das Cruzes. Outro caso de chacina foi registrado no dia 25 de junho nos bairros paulistanos Jardim Robru, Jardim Ângela, Jardim São Luís e Capão Redondo, que já foi considerado um dos bairros mais violentos do mundo. A integrante do movimento Mães de Maio, Débora Maria, observa que essas chacinas são semelhantes às que ocorreram em maio de 2006, quando, segundo ela, grupos de extermínio ligados à polícia militar assassinaram mais de 500 pessoas em apenas 8 dias em São Paulo. Débora acrescenta que primeiro os policiais matam para depois saber quem era a pessoa. Nós somos uma sociedade a qual nós pagamos os nossos impostos. A bala que mata nossos filhos. Eu sou coordenadora do movimento, infelizmente, eu sou uma das mães vítimas do extermínio da retaliação da polícia nos crimes de maio de 2006, a qual meu filho foi exterminado na morcovadia. E eu quero dizer... Uma lágrima que escorre de uma mãe em meio à guerra. Uma lágrima somada, várias que se prolifera. Uma vida que se apaga quando dispara o gatilho. Uma dor que não tem nome pra mãe que perde seu filho. Uma vida pela frente que de repente some. E a dor fica pra sempre, só quem sente a consome. 9 meses na barriga e sua vida veio ao mundo. Só que nasceu na favela, onde a morte já tem rumo. O alvo é sempre o pobre, ainda mais da pele escura. Inimigo declarado, se trombar com a viatura. Vida dura, cabulosa, no final não existe rosa. Só o sangue do meu filho derramado pela rota. Sistema podre omissou, governo fascista. Cria guerra e o que interessa pra mídia é a notícia. Porra, nem quero saber. Não
nada ultra era de volta. O estado manda, a rota mata. O filho morre, a mãe quem chora. Filho, entre minha te vem crescer. Mais um filho, fez tua vida desaparecer. Filho, eu digo, tô aqui lutando por você. Oh, meu filho, só queria poder lhe dizer que te amo. E grupos de extermínio agindo nas periferias, matando jovens durante a noite e madrugada. Batalhão de homicida que já tem seu alvo próprio. Preto, pobre, favelado. É bandido? Então é óbito, bandido? É óbvio. E a liberdade é utopia. Genocídio na favela, em plena democracia. Ditadura que perdura, porém mais fria que outrora. Legaliza a chacina e não pune quem vigora. Grupos de extermínio agem sempre na calada. E não vem dizer que não, pois a guerra é declarada. Devido à impunidade, vivemos com insegurança. O Estado quer ver sangue, por isso deu carta branca pra PM assassinar e ver o sangue derramado. Pra ver a mãe chorando em frente a um caixão lá. Violência que o Estado combate com violência. Mata pelas costas e diz que foi resistência. Em 8 dias, 500 mortes, sangue derramado. Síria, Afeganistão? Não, Estado de São Paulo. Filho, prende minha te crescer. Mais um filho, fez tua vida desaparecer. Filho, eu digo, Rádio Cidadã. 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 87,5 FM. Na verdade, o calendário da civilização que desbravou a América Central marca o início de um novo ciclo do planeta Terra. É o fim de um ciclo confuso, perturbado, de muita tristeza dentro do coração das pessoas e da mente. E vai abrir uma nova janela, vamos dizer, dentro da cabeça das pessoas, para que elas possam enxergar com mais clareza o caminho a seguir. E quem é do bem vai aflorar essa bondade, esse amor de Deus dentro de cada um, essa fraternidade. E quem é do mal vai se definir também. É como uma separação do joio e o trigo. Eu quero paz, mais amor, neste ciclo que anuncia que o sol da liberdade ilumine um novo dia. Que caia o mal por terra e que a guerra seja extinta. Que o jovem pobre possa viver mais do que 30. Que a relação humana não seja através da grana. Que as lágrimas que caem possam ser de esperança. Que as crianças brinquem alegremente pelo parque. E que não morram mais nas esquinas pelo crack. Que rompam as barreiras das ações e dos destinos. Que a liberdade envolva todo o povo palestino. Que as vozes oprimidas sejam realmente ouvidas. Que o rap continue a resgatar almas perdidas. Eu quero ir pra luta sem perder a paz de vista. Ter autonomia como o exército zapatista. Que o jovem preto pobre não seja mais estatística. Terminou a ditadura e não avisaram a polícia. Que mata sem ter dó o que parece ser bandido. Alega resistência até morrendo de braço erguido. Que o povo esquecido não seja lembrado só na eleição. Que a cadeia seja a morada do terno e gravata que rouba a nação. Para quem ficou, quem chegou firme no coro, quem caiu recomeçou, quem não persistiu fracassou. Até aqui nada mudou, só ganância sem amor. Em meio à guerra ainda estou, um novo ciclo começou. Que a fome não põe um moleque com sangue nos olhos, armado nas pistas. Que um homem supera
seu vício, ao invés de homicídio, resgate mais vidas. Que a cura do ódio no peito do homem perfeito seja Jesus. Que ajuda a encontrar o caminho bem longe das trevas, liberto da luz. Que pro amor te conduz, te afasta da guerra e do mal. Inspira, passa a bonança, resgata a esperança pro mundo real. Que a força que habita no homem não seja só fruto lucrativo, mas que seja a potência pra derrubar o inimigo. Agora exatamente 11:07, sem tirar nem pôr. É isso aí, guerra declarada e novo ciclo do Influência Positiva, que esteve aqui agora no último bloco. Mas agora no terceiro bloco de estreia do nosso programa Vai da Pé na Rua, como prometemos, vamos conhecer a história de vida de milhares de pessoas na chamada Ocupação Esperança, que hoje moram em um terreno em Osasco e lutam pela casa própria. Carolina Piai na reportagem da equipe Vai da Pé. É, a maior dificuldade também é sem água aqui, né? Sem água, o pessoal passa maior dificuldade aqui. Essa é a situação, segundo Maria de Fátima, de quem vive na Ocupação Esperança, em Osasco, que resiste há mais de 3 meses. No dia 23 de agosto, as primeiras famílias se acomodaram no terreno. Hoje, cerca de 3 mil pessoas moram ali. A reivindicação é por uma moradia digna, já que o preço do aluguel é tão caro no município e muita gente recebe apenas o salário mínimo. De acordo com os moradores, o valor médio do aluguel varia entre R$400 e R$500. Além disso, os locatários devem pagar impostos sobre a propriedade. Erivelton, de 17 anos, faz parte da coordenação da ocupação e conta. Não é fácil pagar um aluguel todo mês, porque o dinheiro do aluguel posso comprar uma roupa para o meu filho. Eu posso pagar uma energia, eu posso dar uma alimentação melhor para os filhos meus. Sempre subiu muito o aluguel, todo ano sobra R$200, R$100. A organização é feita conforme a divisão do terreno, que tem 3 setores. O A, o B e o C. Em cada um deles, grupos se revezam na cozinha, na vigia e na limpeza. A coordenação funciona com a gente separar as reuniões, a reunião de setores, tudinho separado. A gente faz uma reunião cada dia da semana para se organizar, para organizar a assembleia, para fazer a organização do acampamento. No intervalo de reuniões e faxinas, também existe comunhão naquele espaço. Tem teatro das mulheres, a gente faz teatro. Tem a creche aí, que é coletiva, que é as senhoras tomar conta das crianças enquanto as mães vão limpar aqui, as reciclagens, para não deixar sujo, né, por causa da natureza, né. E tem, assim, os sanfoneiros, toca o sanfona, a gente se diverte como pode aqui, uma família, né. Tem tudo um pouco, está tentando se organizar da melhor forma, né. Apesar de toda essa cooperação entre os moradores, tem ainda quem os recrimine. A minha mãe trabalha e meus irmãos, eles não gostam de vir pra cá, porque ele diz que vir pra cá é pobre, é favelado. Então, no caso, eu acho que eu não sou um favelado. Simplesmente, eu tô lutando pela uma moradia digna pra me sair do aluguel. A prefeitura de Osasco, comandada por Jorge Lapas, do PT, está em falta com essas pessoas. Enquanto a Secretaria de Habitação respondeu não ter interesse em sua causa, eles aguardam uma atitude concreta do governo de Lapas. É, a gente está esperando só a resposta, porque por palavra isso aí não voga nada, né? Ajuda nenhuma. A gente, moradores que estão se unindo, todo mundo, a gente mesmo que estão fazendo arrecadações, né? E esperando, aguardando, né? Tem uma esperança de um lado. Depois de manifestações organizadas pela ocupação, a prefeitura deu espaço para diálogo. Desde então, estão em negociação. José de Arimateia, de 36 anos, está acompanhando o processo e comenta. Essa última reunião, eles colocaram que o terreno era APP, que, portanto, não daria para a gente estar ficando aqui no terreno, e propôs para a gente estar procurando áreas aqui perto ou em outra cidade mesmo. Todo mundo é morador de Osasco, né? E como eles falaram lá na prefeitura, que nós somos filhos de Osasco. Então, o pai não deixa o filho desamparado, né, cara? Nós queremos moradia. Ao ser questionado sobre o que querem com a ocupação, Ari, como é conhecido,
mostra que a luta é muito maior. É educação, saúde, né, cara? Igualdade, respeito pela opção sexual de um, pela cor de outros. E isso a gente luta por tudo isso, por educação melhor, que em Osasco a educação é muito precária. Você vai numa cidade vizinha aqui como Barueri mesmo, a educação, a saúde é muito melhor que de Osasco. Porque é diferente. Osasco e Barueri é dividido por uma avenida. Porque é diferente. É isso aí, então, a reportagem da Carolina Piai, que esteve com a gente lá na segunda-feira e toda a equipe Vai da Pé, com a Ocupação Esperança. E aí, Guilherme Almeida, Paulo Montorim, essa é a problemática da moradia urbana na cidade de São Paulo. É, a gente esteve lá, né, Roberto? Eu, você e o Guilherme estivemos lá nessa semana e dá pra sentir que, além da insensibilidade da prefeitura, o movimento enfrenta outras dificuldades muito graves, né? Eles chegaram a contar pra gente que foram interpelados ali por homens armados durante a noite, perguntando por líderes do movimento, passando ameaças. E aí a gente... Acho que esse caso, Guilherme, reflete um problema de moradia urbana, especulação, regularização, déficit habitacional que atinge todas, não só Osasco, mas toda a região metropolitana de São Paulo, né? É verdade. Fazendo uma pesquisa breve para uma complementação de dados aí na reportagem, eu liguei para algumas imobiliárias. Ironicamente, uma das imobiliárias que me atendeu chamava Esperança. E a resposta coisa, que eu tive é sempre a mesma. O aumento do aluguel de um ano para outro não segue nenhuma lógica. Às vezes aumenta 200%. De acordo com o que falaram na reportagem, hoje em dia é muito difícil encontrar um aluguel em Osasco a menos de 500. A resposta que eu tive das imobiliárias foi 700, 800. Isso nos bairros mais periféricos, né? E moradia simples, 3 cômodos. E lá eles sofrem também com muita coisa que não depende necessariamente do poder público. Por exemplo, a prefeitura me respondeu que não depende deles intermediação com órgãos como Eletropaulo, Sabesp, porque lá é um terreno privado. Enquanto isso, os moradores ficam lá sem água, sem energia, tem que ir de madrugada ir no topo do morro, num ponto improvisado, no outro terreno, para conseguir água de madrugada só, e durante o dia eles não têm água. É uma situação que eles estão lá lutando por moradia, mas por enquanto tá numa situação assim triste mesmo de se ver. Não à toa a Maria de Fátima começa falando que a falta de água é um dos principais problemas, e também não à toa a gente tem tantos moradores em situação de rua e um déficit habitacional tão grande hoje na região metropolitana de São Paulo. No próximo bloco, confira aqui na 87,5 Rádio Cidadã FM, no Vai da Pé na Rua, o Quebrando o Tabu sobre democratização da comunicação. Já que somos uma rádio comunitária, vamos falar um pouco mais sobre a democratização da comunicação. Voltamos no próximo bloco. Fique com a gente, fique com conosco, Vai da Pé na Rua 87,5. Machado Locuções. Precisa de um comercial da sua loja? Contrate a voz certa. Programas de rádio produzidos para o seu estabelecimento. Gravamos também vozes para vídeos publicitários, vinhetas para DJs. E muito mais. Produzimos também vídeos de retrospectivas. 94168-5687 ou e-mail diego@machadolocutor.com.br. Saia um pouco do concreto e sintonize-se com a natureza. tripparatodos.com. Deixe de acumular objetos e colecione momentos. Naturalize-se. Acesse nosso site www.tripparatodos.com. Entre em contato pelo telefone 97614-6987 ou pelo nosso e-mail contato@tripparatodos.com. O melhor do forró. Para você curtir no Rastapé Cidadã. De segunda, quarta e sábado, às 21 horas, na sua Cidadã FM. Metal da Pesada, na Terra de Ninguém. Sexta-feira, das 21 às 22 horas. Aqui na Cidadã FM. Revista Cidadã. Informação e entretenimento para você de segunda a sexta, da
das 7 às 13 horas, só aqui na Cidadã FM. É isso aí, ouvintes, estamos de volta, agora são 11 horas e 16 minutos, dia 13 de dezembro, sexta-feira 13, com a estreia aqui do Vai da Pé na Rua, o Vai da Pé na Rua que tem origem na revista Vai da Pé, que você pode acessar através do revistavaidapé.com.br, mas agora também na rádio através da frequência FM 87,5, aqui na Rádio Cidadã, que você pode ligar para participar 3731-6448 ou então acessar www.cidadãfm.com.br. Nos acompanhe, mande perguntas e participe do programa. Agora eu vou pedir para o nosso querido Guilherme Almeida, o querido Ozzy, né, para discutir a questão do Quebrando o Tabu, para começar essa discussão da democratização da comunicação, né? E que contará também aqui com a volta do nosso querido Neto, né, do Brasil de Fato e do Influência Positiva, o jornal Brasil de Fato, que é o jornal financiado majoritariamente pelo MST. Né, então vai participar aqui com a gente da discussão, né? Então, Guilherme Almeida, temos aqui esse bloco Quebrando o Tabu sobre rádios comunitárias e democratização da comunicação. Então, gostaria que você iniciasse. Então, Roberto, muito obrigado. Por que essa discussão é importante, né? Porque a gente vive hoje, como bem apontado, inclusive nas músicas do Influência Positiva, como eu vi, a gente vive o monopólio das informações. Hoje a gente só vê o que querem mostrar pra gente. Isso por quê? Porque a mídia no Brasil funciona por um sistema de concessão pública. O que isso significa? Significa que só pode ocupar as ondas de rádio e TV quem tem a permissão do Estado para fazer isso. Ou seja, ondas sonoras são privatizadas e loteadas para determinadas famílias. Hoje a gente tem, dependendo do critério que a gente usa para avaliar isso, a gente tem 7 famílias ou 11 famílias dominando todas as concessões públicas. E a gente vê que, além de dominar as concessões de rádio e TV, essas mesmas famílias têm majoritariamente o poder também na internet, na mídia impressa, sendo dona de editoras, sendo donos de jornais. E isso acaba que causa uma... O discurso é muito parecido. Um jornal dá o que o outro dá. Tanto que se você hoje sentar no seu sofá e assistir 3 telejornais em seguida, você vai ver as mesmas notícias nos 3 telejornais. Estando aqui com a gente o Neto do Influência Positiva, ele também trabalha num jornal que tenta fazer resistência a esse meio, que é o Brasil de Fato. Queria começar perguntando para você, Neto, você sendo desse meio do rap, você percebe que a música que a gente tem na mídia, destacando a música como um exemplo, a música que a gente tem jogada nos programas de auditório, por exemplo, nas rádios mais ouvidas, você sente que rola uma manipulação ali, rola uma escolha de determinados sons que tocam, determinadas notícias que você vê no jornal? Sim, acho que o que acontece com a música acontece no geral, né? Como você bem disse, são poucas famílias aí que determinam o que vai passar, o que não vai, e o que você vai ouvir, o que você não vai também. Então, se você não tiver uma música que esteja nesses padrões midiáticos, nesses padrões que a gente vê na grande mídia, automaticamente você não vai ser, seu trabalho não vai ser tocado, não vai ser reproduzido, né? Então, entra um pouco até no bloco anterior a pergunta, né, do rap ostentação. Acho que por ter essa problemática, eu acho que muitos, não só do rap, mas no gênero musical em geral, acaba tentando se adaptar a esse formato, né, burguês de ser, né, para estar divulgando o seu trabalho, porque não existe uma outra forma de você... Você tem uma escolha, ou você mantém aquela tradição, aquela raiz, mas você não vai ser... Seu som não vai ser tocado, não vai ser reproduzido, a não ser uma rádio comunitária como essa. Ainda bem que a gente tem rádios comunitárias, que é um puto esforço você conseguir conquistar ou me manter, né? Mais ainda. Porque se você for numa rádio comum, tipo uma rádio, assim, a única rádio que abre espaço pro rap, por exemplo, é 105 FM. Ela vai tocar lá, é 5 pau pra tocar uma música, entendeu? Onde vai ser, vai tirar esse dinheiro. Então fica meio complicado. Então muitos grupos acabam, às vezes, entrando nesses padrões da mídia para estar reproduzindo seu trabalho.
É, então mandar um abraço aí pra quem tá nos ouvindo, o jornalista Carlos Santana, que tá ligado, a jornalista Isabel Arari e o Vitor Santos também estão ligados aí na programação do Vai Dar Pé na Rua, e eu vou seguir aqui o papo sobre democratização da comunicação no Brasil. É, eu queria apontar que a importância, né, é um ponto fundamental pra gente aperfeiçoar o nosso regime aqui no Brasil, porque esse ano, inclusive, a gente discutiu outras questões que se relacionam a isso, como o Marco Civil da Internet, como a Lei das Biografias, a regionalização da comunicação e até mesmo projeto de direito de resposta. Acho que são temas que estão aí em discussão e aqui é um espaço para a gente colocar isso em pauta, né? Tentar construir um discurso aí que pressione o poder público, pressione a sociedade para a gente chegar a um regime aí de comunicação mais justo, mais democrático para todos. É, eu queria perguntar aí pro Neto, que está no Brasil de fato, as dificuldades da mídia alternativa hoje. Na revista Vai Dar Pé, a gente enfrenta muitas delas em termos de financiamento, estrutura, é muito complicado para um veículo alternativo se manter. No Brasil de fato, apesar de ser alguma coisa um pouco mais consolidada que a Vai Dar Pé, acho que as lutas elas se encontram aí, caminham juntas. Queria que você falasse pra gente aí os desafios da mídia alternativa, as grandes dificuldades que vocês enfrentam. Sim, além da dificuldade financeira, né? Acho que a dificuldade financeira talvez seja a maior dificuldade, assim, porque ela acaba envolvendo outros parâmetros de dificuldade, né? Por exemplo, você tem que tem muita... nós somos uma equipe pequena, né? O Brasil de Fato não é aquela equipe. Tem muitos colaboradores, né? Em outros estados e tal. Mas a redação mesmo, a equipe da redação é uma equipe pequena. E muitas vezes a gente acaba tendo essa dificuldade de estar cobrindo uma pauta, por exemplo, que não tem essa disponibilidade, não tem essa perna, não tem como você estar fazendo essas coberturas, né? Então a gente... Agora, o ponto positivo da mídia alternativa, justamente por ter esse problema, é um problema em comum nos jornais, na mídia alternativa, é um problema em comum. E já que é um problema em comum, a solução é o quê? Você fazer parcerias, né? Então, acredito que, assim como nós já reproduzimos a matéria, a entrevista que vocês fizeram no Brasil de Fato, né? Reproduzimos, demos... Então, acho que funciona nisso. A revista Fórum, nossa parceira também. Nós temos a Caros Amigos, também, que é parceira. Nós temos Opera Mundi, né? Que são notícias internacionais. Então, a gente acaba tendo essa parceria que acaba ajudando. Só que, assim, cara, é complicado. A gente vê que até quando você vai fazer uma entrevista, quando você fala o nome do jornal, a pessoa já vê com um certo tipo de preconceito, né? Tipo, já não fica de mau gosto pra responder, já não sabe, né? Então a gente enfrenta várias dificuldades nesse sentido, sim. Mas é importante, eu acho, que fortalecer sempre, né, essa parceria entre as mídias alternativas, né, a imprensa alternativa, porque eu acho que é o único meio de você estar, assim, fortalecendo a luta e batendo de frente com a grande mídia empresarial. É isso, Neto. Muito obrigado, pessoal aqui da Influência Positiva, e o Neto, principalmente, com a participação em função do Brasil de Fato. Mas além disso, né, Neto, que você colocou de todas as dificuldades, né, você tocou no ponto da questão financeira, né? E quando a gente vai perceber como é que esses grandes veículos eles se articulam e como eles se sustentam, a gente vai conferir que existem duas principais formas de sustentação, né? Uma delas, inclusive, é a publicidade estatal, e é nesse ponto que eu acho que a gente poderia, inclusive, discutir um pouco mais, porque mais de 30%, por exemplo, da verba financeira das organizações Globo vem, por exemplo, de publicidade estatal, né? E esse cálculo, esse valor é feito do cálculo em cima do Ibope. Então acaba se criando um círculo vicioso, que é quanto mais um veículo tem audiência, mais ele recebe da publicidade estatal, né? Então, uma vez que a Rede Globo, né, e as demais TVs da cadeia nacional têm o monopólio do Ibope, né, e da produção... Sim, sim. Nos meios de comunicação, eles acabam recebendo mais publicidade estatal. Mas tem outro também que é interessante a gente observar, outro fator financeiro, é que esses grandes monopólios da mídia, da comunicação, eles estão justamente localizados, né, principalmente no Sudeste, que é onde também ficam as maiores forças políticas e econômicas do país. Né? Então, quando você vai ver, né, as principais empresas, os principais bancos, os principais conglomerados de mercado, né, de serviços, né, como, por exemplo, supermercados, né, indústria automobilística, né, todos esses setores, eles financiam esses grandes veículos, e estão concentrados principalmente na mesma
região do país. Por isso, inclusive, que quando o Paulo fala da produção regional, ela é fundamental, né? Está na nossa Constituição, né, que 30% de tudo que a gente veicula em cadeia nacional deveria ser resguardado à produção regional, ou seja, 30% de tudo que a gente veicula nacionalmente deveria olhar mais para as realidades regionais do nosso país, o que de fato não acontece. Vide, por exemplo, a realidade das populações indígenas, da população negra periférica de um modo geral, né, da população do Nordeste, do Sul, enfim, daqueles que não de fato aparecem nos meios de comunicação mais tradicionais. Então, essa questão do financiamento é fundamental, e democratizar os meios de comunicação passa também pela democratização da sociedade, né? Passa pela democratização do poder político, do poder econômico, porque justamente esse sistema, ele dialoga entre si. E, né, tem um outro problema, né? A questão da publicidade mesmo, a gente tem uma linha política, né? Ideológica e política. Então, quer dizer, como a gente vai dar uma propaganda, por exemplo, do McDonald's no nosso jornal, sendo que o McDonald's, a gente tem várias denúncias gravíssimas contra o McDonald's, né? E vira e mexe surge uma denúncia de trabalho escravo ou da questão trabalhista mesmo em si, né? Então, não, seria contraditório, né, a gente dar uma propaganda de uma empresa multinacional ou não, sendo que essa empresa, ela tá indo contra os princípios, né, da própria linha editorial do jornal. Então a gente mantém esse compromisso. Então, essa também é a dificuldade política, né? O problema é político mesmo. Então a gente não vai aceitar a propaganda de uma empresa que escraviza o trabalhador, né? E tá, é por isso, inclusive, que a gente tem aqui também a Cidadã FM 87.5 e demais rádios comunitárias e veículos alternativos para fazer essa discussão, né, para colocar esse debate na sociedade. O Paulo Motorim falou da lei de regulação, né, da internet e outras formas de democratização, de democratizar a comunicação, mas esse quadro Quebrando o Tabu aqui, a gente pretende sempre estar trazendo, né, questões polêmicas como essa, né, questões controversas que geram muito debate na sociedade, né, e esse quadro vai estar sempre aqui presente no nosso programa. A gente gostaria de agradecer o Neto do Influência Positiva e o Bigode, que vão estrear, né, vão lançar o CD Metamorfose, né, que vem construindo desde 2007. Queria que vocês reforçassem o endereço, por favor. Sim, então, ouvintes aí geral, região do Butantã, Zona Oeste, aí, todos estão convidados aí para estar indo amanhã no lançamento do nosso CD Metamorfose, do grupo Influência Positiva. É só chegar no centro de Cotia, procurar a Avenida Antônio Matias de Camargo, que é a principal avenida do centro de Cotia, a avenida que dá acesso aos principais bairros lá do Jardim Leonor, lá pro Fundão, Jardim Panorama, Jardim Sandra e tal. Então, Avenida Matias de Camargo, em frente ao supermercado Serrano. O pico onde vai ser o lançamento é numa galeria, aliás, numa tabacaria que fica numa galeria. Então, a tabacaria chama Leprechal, né? E fica na Galeria São Vicente. Então, é só procurar Avenida Matias de Camargo, centro de Cotia, na galeria que fica em frente ao supermercado Serrano. Não tem erro. Centro de Cotia, do meio-dia às 7 da noite, na faixa, é só colar, melhor do rap nacional amanhã lá. Não tem erro, é na faixa com Influência Positiva. Agora são 11:29. Vamos chegando agora ao fim, né, do nosso programa. Daqui a um minutinho estaremos saindo do ar com o Vai Da Pé na Rua, esse programa de estreia. Gostaria de agradecer mais uma vez o Influência Positiva e um grande abraço para os companheiros Guilherme Almeida, Paulo Motorim. Muito bom dia, Guilherme Almeida, Paulo Motorim. Valeu, só queria deixar aqui minha despedida também com uma conclusão de que é triste a gente ver no Brasil a comunicação sendo tratada como propriedade, né? Exatamente contra isso que a Vai Da Pé tá aí, tanto que nossa produção é disponibilizada, quem quiser reproduzir pode reproduzir. A gente não vê comunicação em jornalismo como uma propriedade, a gente vê como um direito público. Por isso aí. Que estamos ocupando espaço também agora na Rádio Comunitária. Obrigado e abraço. Paulo Motorim. É isso aí, Roberto, estamos saindo do ar, só queria mandar um abraço rápido para todo mundo que curtiu a audiência aí das 87.5 no nosso Facebook: Sandra Freitas, Daniel Guedes, Bel Arari, Pedro Freitas, Anderson Santos, Vitor Santos, Deco Napchan, Gabriel Brito, Igor Coray, Marise Moreno, todos mandaram seu alô, e é assim que a gente se despede do primeiro Vai Da Pé na Rua, com muita emoção. Muito obrigado à Rádio Cidadã FM 87.5.
Um abraço ao ouvinte, ficamos por aqui com a Cidadã FM 37316448. Ligue, participe sempre aqui na Rádio Comunitária Cidadã FM. Vai dar pé na rua com o seu primeiro programa. E voltamos nessa mesma hora, nesse mesmo local, 87.5, semana que vem, sextas-feiras, das 10h30 às 11h30. Um encontro marcado com você, ouvinte, aqui na Cidadã FM com Vai Dar Pé na Rua. Grande abraço, até mais.